boa tarde a todos. É mais uma ação da DENARC, a primeira DENARC de Palmas. Apesar dos últimos dias a DENARC ter realizado grandes apreensões, a nossa equipe também tem se preocupado com o microtráfico, principalmente nos bairros mais periféricos, onde a presença do poder público não é tão constante e alguns indivíduos tentam se utilizar dessa situação para praticar o microtráfico. Na manhã de hoje, apurando informações de inteligência levantadas por nossa unidade, conseguimos identificar um possível local onde funcionava uma boca de fumo no setor Taquari e, após o monitoramento e intervenção dos nossos policiais, conseguimos realizar a captura de dois suspeitos e a apreensão desse material entorpecente que estava armazenado na residência. O local funcionava tanto para... Eles armazenavam, fracionavam o entorpecente e realizavam a venda no próprio local. A conduta deles será analisada, uma vez que a ocorrência acabou de chegar à nossa unidade, mas provavelmente serão autuados por tráfico à associação para o tráfico.